Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula do canal The Best Professor, Química para Universitários. Vocês devem estar se perguntando por que que eu comecei essa aula utilizando a página aqui principal do Google. Na realidade, meu objetivo hoje é falar um pouquinho para vocês como que vocês escolhem um curso de pós-graduação voltado para mestrado e doutorado, né? Uma pós-graduação em stricto sensu. Então, como que você escolhe esse curso, em função da qualidade desse curso, né? Então, como que você verifica se aquela instituição, se aquele programa de pós-graduação, de mestrado, de doutorado, realmente é um programa que oferece qualidade, tá? Então, eu gosto sempre de dizer assim: apesar de nós participarmos de um processo seletivo para estar ingressando no mestrado e no doutorado, nós não podemos permitir que só a instituição nos escolha. Nós também temos que escolher aonde nós gostaríamos de estudar, e você tem que ter uma ciência disso em função da qualidade, tá? Então, eu vou mostrar para vocês como que vocês verificam como que os cursos de pós-graduação, tá bom? De stricto sensu, melhor dizendo, eles são avaliados, e como que você verifica a qualidade desses cursos, tá legal? Então, a gente está aqui na página do Google, tá? Eu vou entrar na página da CAPES, tá? Eu vou até colocar aqui, ó, CAPES Avaliação, tá legal? A CAPES, pessoal, é um órgão responsável por avaliar, tá bom, os cursos de mestrado e doutorado que nós temos no país. Então, tudo que vocês querem consultar a respeito dos cursos a nível de stricto sensu, eu recomendo que vocês utilizem aqui o site da CAPES, tá legal? É bastante interessante. Então, a avaliação desses cursos é feita pela CAPES, né? Normalmente, um curso de graduação, as instituições particulares, principalmente, elas são avaliadas pelo MEC. Agora, os cursos de stricto sensu, eles são avaliados pela CAPES, tá legal? Então, aqui na plataforma, vocês têm um conjunto de informações que, na realidade, explica como essa avaliação é feita. Para quem trabalha, por exemplo, numa universidade, está implementando um curso, tem todo o procedimento aqui, como que você deve submeter esse curso para avaliação e reconhecimento. Mas no nosso caso, considerando uma pessoa que está buscando um curso de stricto sensu, o que que ela deve fazer para checar se aquela instituição realmente oferece um curso de qualidade? Então, vocês vão entrar aqui na página de avaliação da CAPES e vou entrar nessa plataforma aqui, ó, plataforma Sucupira, tá legal? É nessa plataforma que vocês vão encontrar as informações. Aqui vocês têm, nessa página inicial, tem várias informações interessantes também, inclusive, aqui vocês têm uma orientação, né, nesse ícone, ó, selecione bem antes de ser selecionado. Ou seja, escolha muito bem a instituição que você vai estudar, que você vai desenvolver um programa de stricto sensu. Aqui tem todas as orientações. É bem interessante, eu recomendo que vocês cliquem aqui nesse botão e deem uma olhadinha, tá bom? Para que realmente vocês busquem um curso de qualidade, vocês entendam a importância que é você estudar realmente numa instituição, né, de qualidade, uma instituição que tem um programa reconhecido. Então, nesse momento, nós vamos clicar aqui na plataforma Sucupira, tá legal? E aí vocês vão acessar essa página aqui. Então, aqui tem várias informações. Aonde que nós vamos entrar? Cursos avaliados e reconhecidos, tá legal? Então, a gente vai clicar aqui. E aqui nós vamos ter, na realidade, os cursos que foram avaliados e que foram reconhecidos pela CAPES, tá legal? Na realidade, esses cursos, eles apresentam nota mínima de 3. Então, como que a CAPES avalia a qualidade desses cursos? A nota mínima é 3 e a nota máxima é 7. O que que significam essas notas? Tá legal? Um curso que apresenta nota 3, por exemplo, é um curso de uma instituição que acabou de implementar, ok? Esse curso de doutorado, de mestrado, tá legal? Mas é uma instituição que, apesar da CAPES ter reconhecido, ela ainda não é uma instituição renomeada do ponto de vista de cursos de graduação, de pós-graduação.
É uma instituição que está iniciando o curso de pós-graduação, mas tem nota 3, né? Ou seja, a CAPES, a partir do momento que nós temos essas avaliações com os conceitos de 3 e 7, significa que o curso ele é reconhecido pela CAPES, tá legal? Então, um curso de nota 3 é um curso de uma instituição que começou a implementar um programa de pós-graduação a nível de estrito senso. Então, ainda não temos ninguém formados para estar avaliando essa qualidade, tá bom? Uma nota 4 significa uma instituição que já tem um certo renome, ok? Já tem um certo costume em relação à implementação de cursos, né, de mestrado e doutorado, por exemplo, porém ela está implementando um novo programa, né, um novo curso, ok? Ela está oferecendo um novo curso de mestrado e doutorado, mas já é uma instituição que tem experiência em oferecer cursos desse tipo, mas ela simplesmente está implementando um curso diferente. Então, como esse curso é novo, consequentemente ele começa com uma nota 4. Posteriormente, essa nota pode ir melhorando, tá? Então, normalmente, as notas significam mais ou menos isso, tá? Um curso que apresenta, tá, uma nota 5 já é considerado um curso de excelência a nível nacional, e cursos de nota 6 e 7 são cursos de total excelência e com reconhecimento, né, do ponto de vista internacional, tá legal? Então, basicamente, tá, essas são as avaliações. Então, se você tá numa instituição, tá? Se você quer estudar numa instituição que oferece um curso que tem uma nota 6 ou 7, é um curso, é o melhor que nós vamos ter no país, ok? A nível de mestrado e doutorado, tá bom? Como que a CAPES ela avalia esses cursos, tá, pessoal? Só para que vocês entendam. Na realidade, são vários parâmetros. Então, você tem a questão da publicação científica, a publicação de artigos pelo corpo docente, né, pelos pesquisadores, a infraestrutura do local é um ponto de avaliação também, a quantidade de alunos ingressantes em relação, né, a quantidade de alunos que se formam em relação aos ingressantes. Então, normalmente, por exemplo, quando eu desenvolvi o meu mestrado na Universidade de São Paulo, o prazo mínimo eram de 2 anos, tá? E o prazo máximo para você cumprir o mestrado eram de 4 anos. O que que significa? Você tem 4 anos para concluir o programa, mas o desejável é que você conclua no prazo mínimo. Então, a quantidade de alunos que conseguem concluir no prazo mínimo, tudo isso conta como nota para avaliação da CAPES, tá? Ou então, por exemplo, um aluno que não conseguiu terminar em 4 anos, por algum outro motivo, ele teve que pedir prorrogação e tudo mais, isso também acaba diminuindo a nota da CAPES, tá? Então, são vários parâmetros que vão desde a infraestrutura, a questão da publicação, da produção científica do corpo docente, a questão dos laboratórios, ok? Enfim, são um conjunto de parâmetros que são avaliados. E aqui, vocês têm como procurar o programa que vocês, né, vocês escolheram para estar estudando, como verificar se o curso que você escolheu, ele realmente confere qualidade, tá bom? Então, vocês podem procurar aqui por área de avaliação, por nota ou por região, tá? Então, por exemplo, eu vou clicar aqui na primeira opção, que seria por área de avaliação. E aqui nós temos todas as áreas, tá legal? Então, vocês têm aqui arte, ciências ambientais, ciências biológicas, enfim. Eu vou descer aqui a página e vou até química, tá legal? O que que representam essas colunas aqui na realidade, ó? Então nós temos o total de curso, ME significa os cursos de mestrado, ó, aqui embaixo vocês têm a sigla, ó. ME mestrado acadêmico, DO doutorado acadêmico, MP mestrado profissional, DP doutorado profissional, ok? ME/DO mestrado acadêmico, doutorado acadêmico e assim por diante. Vocês têm a sigla do que representa, tá legal? E aqui nós temos o total de programa e o total de cursos oferecidos, tá legal? Então, por exemplo, em química, vamos aqui embaixo, ó, vou clicar em química, tá legal? Então, nós temos aqui, ó, um total de 75 programas, né, 21 programas de mestrado, e aqui tá todo desmembrado,
e o total de cursos oferecidos, tá? Só para que vocês entendam a diferença de programa e curso oferecido, tá bom? Por exemplo, no passado, atualmente eu acho que já não está mais assim, mas no passado, no Instituto de Química da USP, existiam dois programas. Até hoje existem esses dois programas, tá? Nós tínhamos um programa, por exemplo, de química e um programa de bioquímica, tá legal? E o que que acontecia? São dois programas à parte, tá? Dentro do programa de química, por exemplo, existiam cursos na área de química orgânica, química analítica, físico-química e assim por diante, química inorgânica. Então, eram oferecidos vários cursos, tá, diferentes dentro daquele programa. E mesmo dentro dessas áreas diferentes, também existiam as diferenças entre mestrado, doutorado, né? Mestrado é um curso, doutorado é outro curso, doutorado direto um outro curso e assim por diante, tá bom? Então, uma coisa é o programa, outra coisa, são os cursos oferecidos, tá? Mas esse não é tanto o X da questão. O que que é o interessante aqui, né? Que nós passamos agora a analisar aqui, as instituições, tá legal? Então, não sei se vocês observaram, eu fui rápida aqui, ó. Vou clicar aqui em Química, tá legal? E aqui vão aparecer as instituições. E aí você vai procurar todas essas instituições que estão aqui, são instituições que oferecem programas de Química reconhecidos, tá legal? E aí você vai procurar aqui a sua instituição, tá legal? A instituição que você desejar. Por exemplo, eu vou clicar aqui na Universidade de São Paulo. Então, por exemplo, ó. A gente tem a Universidade de São Paulo, tem a Universidade de São Paulo no campus de Ribeirão Preto, São Carlos. Eu vou clicar na primeira opção, que seria o campus de São Paulo, tá bom? E aí, o que que ele está me dizendo? Olha, nós temos o programa de Química, ok? Dentro do programa de Química, nós temos cursos de mestrado e doutorado. O mestrado tem nota 7, o doutorado tem nota 7, ou seja, são cursos de extrema excelência, tá legal? E nós temos também, ó, um outro programa de tecnologia em química e bioquímica, que é o programa de mestrado profissional. Ó, se vocês forem observar a sigla, é o mestrado profissional. E o mestrado profissional, ele tem nota 5, também é uma nota muito boa, ok? Nota 5 aqui do mestrado profissional. Então, aqui, se vocês voltarem, existe um conjunto aqui de universidades, né? Então, vou clicar aqui numa aleatória, tá bom? Então, por exemplo, Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, tá? Então, aqui, ó, nós temos três programas, tá legal? De mestrado, ou melhor, de pós-graduação, perdão. Um na área química, outra, ó, química dos produtos naturais e outra química em rede nacional. Então, são três programas diferentes. E dentre esses programas, nós temos, ó, o programa de Química tem curso de mestrado e doutorado, ambos com nota 6. Química dos produtos naturais, também mestrado e doutorado, porém nota 4. E Química em rede nacional, né, MP, mestrado profissional, nota 4. Tá legal? Então, aqui, pessoal, vocês podem, procurar aqui à vontade, procurar em outras áreas, tá? E em função disso, vocês podem escolher aquela instituição que realmente confere uma qualidade dentro daquilo que você deseja, tá bom? Então, é dessa forma que nós, na realidade, definimos, ou melhor, verificamos, né, a nota do curso, a avaliação do curso, se aquele curso de mestrado e doutorado realmente confere qualidade. É por meio da avaliação da CAPES, tá? Então, lembrando, essa avaliação, ela varia de 3 a 7, tá legal? Então, a nota mínima é 3, né? Que já seria um curso, normalmente, quando está sendo implementado numa universidade que não é tão tradicional em oferecer cursos de pós-graduação, tá legal? E todo o conjunto de avaliação é baseado no que a instituição tem a oferecer, desde a produção científica dela, em relação a quantidade de alunos que realmente cumpre o programa, alunos que cumprem o programa dentro do prazo, ok? Então, infraestrutura de laboratório, tá? E diversas outras coisas, tá bom? Mas eu acho muito importante que vocês entendam isso e que escolham realmente um curso que tenha qualidade dentro daquela área que você desejar, tá bom?
Pessoal, era isso que eu tinha para falar para vocês. Espero ter ajudado aqui um pouquinho. E acessem a plataforma, vocês vão ver que tem muitas informações para quem está querendo fazer um mestrado ou um doutorado, tá bom? Muito obrigada pela atenção de vocês e até o nosso próximo vídeo.